Oi, gente, eu me chamo Natanael, mas muita gente me conhece como Júnior. Eu moro em São Paulo, aqui nesse endereço, desde novembro de 2019. E hoje eu vou apresentar para vocês um pouquinho mais da minha casa, mas não do jeito que eu gostaria de apresentar para vocês. Vocês vão entender um pouquinho bem sobre esse vídeo. Bom, aqui é a cozinha. Vocês estão vendo aqui que não tem tanto eletrodoméstico assim, tem só a geladeira, o micro-ondas, que não fica, o micro-ondas não fica tão ligado, fogão que não é elétrico, liquidificador não está funcionando, era para me ter jogado fora, e a cafeteira eu não uso. E a lâmpada é uma lâmpada de LED, né? Vou mostrar para vocês aqui o banheiro. Olha, também tem um chuveiro. E vocês estão reparando que a iluminação aqui do dia é muito boa. Ou seja, não precisa do uso de energia elétrica para poder iluminar. Aqui é o quarto. Olha, tem esse ventilador aqui, desde que eu comprei, eu uso muito pouco. Então eu não faço uso tanto dele. Essa luminária também não uso. E aqui é o computador. Esse monitor aqui não está funcionando, deu um probleminha, né? Home theater também não uso, porque como o computador está ligado na televisão, então eu uso o som da televisão para essa questão de economia, né? Ali tem um estabilizador, que está ligando o computador. E aqui também tem outra lâmpada de LED. Ou seja, durante o dia dá para aproveitar bastante e economizar muito na questão de iluminação, né? Como vocês estão vendo. À noite, como eu chego por volta de 9 horas, 10 horas em casa, então aí eu também não vou usar tanto a questão da luz, as outras coisas. Fica mais a questão do computador para poder ver filme, ver alguma novela ou jornal. E seria basicamente isso. Ou seja, aonde que eu estou gastando R$554? E daí eu fico com essa dúvida na cabeça, né? Morar sozinho em uma casa mega pequena, a qual eu tenho poucos eletrodomésticos, saio cedo para poder trabalhar, para poder fazer os meus freelances de audiovisual, chego em casa tarde também, para poder descansar, tomo banho e vou descansar, e daí eu sou surpreendido com uma conta de R$554 atrasada e uma atual de R$131. Então eu quero muito que vocês que estão assistindo esse vídeo, que estão se identificando com essa história que eu estou passando para vocês, que nós possamos nos unir aí para poder acabar com esse abuso de valores, né, de contas, de tarifas, de energia. Eu sei que hoje, nessa medição da conta de agosto, o rapaz ele não chamou aqui dentro para poder fazer a medição. Ele mesmo deve ter colocado algum número, ter colocado alguma coisa lá e a conta veio do valor que veio, né? E eu acho que isso é um abuso, uma falta de respeito muito grande com a gente que é consumidor da Enel, porque a gente trabalha muito para poder pagar as nossas contas em dia. E aonde que eu estaria gastando R$554 com energia? Então espero que vocês que estão vendo esse vídeo aí consigam se identificar comigo e vamos juntos, lutar juntos para poder acabar com essas irregularidades, né, com esses abusos que essas empresas estão fazendo aí com nós consumidores.